Então aqui é a praia do Estaleirinho, é isso mesmo? Isso. Como é que é o nome do senhor? Zé Saragossa, minha mãe é lá da Espanha. Da Espanha? É. Prazer. Seu Sérgio, né? Tudo bom, seu Sérgio? Meu nome é Zé. Zé. Perdão. Nossa. Seu Zé, prazer. Meu nome é Thiago, viu? Thiago? Thiago, não, isso. Você mora onde? Eu moro em Resende, Rio de Janeiro. Conhece? Já ouviu falar? Não. Conhece não? Interior do Rio. Bem no interior. Divisa com São Paulo já. É. É. O senhor tá aqui há quanto tempo? Mais de 20 anos já, eu fui buscar por aí. Oh, coisa boa. Um dia, dois já, outro a 80 centavos e assim vou ir virando, né? Tá vendo? Isso. Eu moro lá no Rio, eu moro lá. O senhor mora lá, né? É, e cuide os cartos aí, todo mundo gosta de mim, porque eu deixo os cartos lá, né? Tá certo. Sabe, por Deus tá bom, né? É. Então tá, eu vou dar uma olhada ali e vou partir. Tempo, obrigado, tá? Dá um salivo aí, não? Não, não, vou só passar mesmo, tô só de passagem. Fica muito bom. Obrigado, viu? Isso aí, galera, aqui, Praia do Estaleirinho. É. Vou mostrar aqui o isso aí, tem yoga, tenda temática, casalzinho ali, olha que lindo, restaurante. Praia não é uma praia calminha, né? Mas dá pra nadar. Ó, oh, tem uma galera ali fazendo esporte, jogando vôlei. Lindo. Por que Estaleirinho? Não sei, não me perguntem, não sei porquê. Vou tentar descobrir. Estamos agora na praia do Estaleiro. Lá era Estaleirinho, aqui é Estaleiro. Me leva a pensar que aqui tem algo maior do que lá. Mas eu não sei. Eu não consegui discernir ainda o que é maior aqui do que lá, ou o que lá é pequeno, lá é menor. Mas tudo bem. Aqui é o Estaleiro. Aqui, ó. Linda, o mar um pouco bravo. Os surfistas estão ali, é normal. Estamos aqui com essa placa gloriosa. Programa Bandeira Azul. Passarinho pousou no meu ombro, passarinho verde, e falou assim: cara, não deixa de falar do Programa Azul. É um programa internacional. É uma bandeira azul. É uma organização não governamental que dá esse prêmio, né? Tá aqui, ó, explicando como é que funciona, tá? Então, isso significa que as praias daqui são as melhores praias do mundo. É isso. Aceitem. Olha isso, gente. Olha que lindo. Olha que dia lindo. Uma casa. A galera tá aí. Tem gente gravando ali. Os surfistas, eu acho. Ó, vou chegar lá. Ali. Não vou ficar aqui hoje porque eu não gosto de mar bravo, eu sou igual criança, eu gosto de mar calmo. Chegamos agora na Taquaras, praia de Taquaras, é isso. Passei aqui agorinha. Olha que casinha linda. Tem um amigo ali trabalhando duro, fazendo a sua obra de arte, porque isso aqui é arte, né? Banheirinho, madeira. Por causa da maresia. Olha, tem barquinho aqui dentro. Vou invadir, hein? Ó. Oh. Olha que bacaninha. E chegamos. Taquara. Tá aí, galera. Você que não imaginava que aqui em Balneário Camboriú tinha algo além da Praia Central, que eu nem sabia que chamava Central. Tem muita coisa legal aqui, ó. Aí, ó. Praia linda, perfeita. Essa aqui dá pra nadar. Galera, não poderia deixar de registrar, né?
das antigas, Taquara. Falaram pra mim que aqui tem showzinho. Aqui é bacana, hein? E já dá pra ver que é, né? Ó, a vista pro mar. A vista pro mar lá, ó. O mar hoje tá demais, hein? Vamos ver. Todinho. Vamos ver o que que tá acontecendo aqui. Olha. Das antigas. Corona. Patrocínio da Corona. Vem aqui dentro. Olha o banheirinho. Olha que bacana. Top, né? Chegamos na Praia das Taquarinhas. Olha que coisa linda. Dá pra descer. Não por aqui, mais à frente. E aqui nós temos um mirante. Estrada feita pra Tesla. Aí, ó. Coisa linda de Deus. Uhul. Lindo, lindo, lindo. É isso. Agora estamos na Parque Unipraia, Estação Laranjeira. Essa praia é a Praia das Laranjeiras. E aí eu passei aqui agorinho, ó. Tem tirolesa aqui, agora que eu percebi. Além dos bondinhos, tem a tirolesa também, hein, galera. Da outra vez eu não vi a tirolesa. Aqui é tipo uma vilinha cheia de casinhas, de lojinhas, né? Então, galera, a gente tá aqui. Eu estava ali depois, eu vim antes. Essa é a primeira entrada aqui da Praia das Laranjeiras. Entrada oficial, talvez, né? Temos aqui, ó. Me aqui sua foto. Quê? Com o amador mais antigo da praia, mais de 3 mil anos. É isso. Um índio, né? Pescador, com certeza. Tem uns arcos aqui. Ali, nativo. Final aqui da... dessa travessa, né? Vou chamar de travessa. Barzinhos, lojinhas. Tem uma lojinha nova aqui surgindo, ó. Uma sequência de lojinhas. Acho que a galerinha tá estudando, tá na escola, dando um rolê. E aqui nós estamos, então, Praia das Laranjeiras. Obrigado. Obrigado, querido. Top, top. Top. Obrigado, obrigado. Grandes coisas mesmo. Eu sou do interior. Ah, dá licença, cara. Da onde que vai? Laranjeiras, galera. É isso aí. Barquinho piratão ali que sai lá de Balneário. Ó, já tô começando a acertar, hein. A praia aqui já tá mais cheinha, porque é uma piscininha muito bacana aqui. Lugar perfeito.